Sejam bem-vindos ao canal NB. Meu nome é Gabriel Pugliani e agora você vai saber o que aconteceu na história hoje no rock. Alguns fatos que aconteceram no dia 19 de julho. Em 1944, nasce Isaac Peyton Sweeter. Em 47, nasce Bernd Lidon, da The Eagles. Também em 47, nasce Brian May, do Queen. Em 54, Sam Phillips lança o primeiro compacto de Elvis Presley. Em 69, The Spencer Davis Group encerram atividades. Também em 69, os Rolling Stones lançam Honky Tonk Woman. Em 72, Keith Richards e Mick Jagger são presos por agredir um fotógrafo. Em 76, o Deep Purple anuncia que está encerrando as atividades. E em 2003, vocalista do Pretenders é presa em protesto. É isso, não se esqueça de curtir e compartilhar o vídeo. E assine o canal para ver o que acontecerá, o que aconteceu amanhã. Espera. Assine o canal para ver o vídeo de amanhã. Até!